Eu tenho certeza que o caso que você está tendo vai tornar isso tudo muito mais fácil. Então, eu não ligo. Mesmo, não ligo. Não, não se preocupe, eu não ligo. A verdade é que tudo que eu imagino para mim até o final da minha vida... Eu não te vejo lá. Desculpa. Eu preciso viver. Isso não te enforca, não?